Há uns dias eu fiz uma pesquisa no meu Instagram perguntando para vocês quem foi o primeiro guitarrista a utilizar o delay dessa forma, pensando as repetições em colcheia pontuada. A maioria de vocês respondeu que foi o The Edge, guitarrista do U2. E eu não fiquei tão surpreso, porque realmente o The Edge foi o grande propagador dessa nova dinâmica de trabalhar o delay pensando em várias camadas, né? E com cabeças de ataques separadas, né? Não pensando apenas em repetições em semínima, ou seja, uma nota por tempo, na situação de um compasso 4x4. Só que, todavia, não foi o The Edge o primeiro guitarrista a utilizar essa dinâmica do delay. O primeiro guitarrista foi esse aqui, ó, o David Gilmour, guitarrista do Pink Floyd. E é sobre isso que eu quero falar com você aqui um pouco nesse vídeo. Bom, a primeira forma de pensarmos o delay é ajustando ele para dar as repetições em uma nota por tempo, ou seja, repetições em semínima, né? Você toca no momento e ele vai vir um tempo após o seu toque inicial, dessa forma. Então, pensando num compasso 4x4, você estaria tocando a primeira nota e o delay irá dar o feedback em cima da segunda, do segundo tempo do compasso, do terceiro tempo e do quarto tempo. Então a gente está ajustando o delay em semínima. Repetindo mais uma vez. E nós temos um grande guitarrista que usava muito esse tipo de regulagem, que é o Brian May, do Queen. Então é muito comum você achar os solos dele com esse tipo de delay. Vejam só. Essa é a forma mais básica de você trabalhar o delay. Você pode também pensar em outras situações, como por exemplo, na levada de alguns acordes arpejados, veja só. Essa é uma forma muito interessante de você trabalhar o delay. A segunda forma que você pode estar trabalhando o delay é pensando ele numa repetição que vai dividir o compasso de quatro tempos em oito partes iguais, ou seja, colocando o delay para bater nas colcheias, em cada colcheia de cada tempo. Então, cada tempo possui duas colcheias, então, obviamente, você vai ter oito toques do seu delay dentro de um compasso. Então, veja bem. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, em cada tempo, nós tivemos duas batidas de delay. Então, isso fica muito interessante para você fazer esse tipo de acompanhamento melódico. Olha só. Bom, a terceira forma e a forma exclusiva que eu vejo
que o primeiro guitarrista a utilizar foi o David Gilmour e depois o The Edge, é essa forma mais complexa de você pensá-lo, aonde você vai ter a sua repetição vindo na colcheia pontuada do primeiro tempo. Então, se você tiver um compasso 4x4, você vai dividir o primeiro tempo em quatro partes iguais, então você terá quatro semicolcheias, né? Então você vai tocar na primeira semicolcheia, no primeiro tempo, e a repetição virá na última semicolcheia. Então o contexto seria esse. 1, 2, 3, 4. Tá, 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 tá. As repetições elas virão nesse sentido que eu exemplifiquei para você. Vamos ouvir agora. 1, 2, 3, 4. É a forma mais complexa de trabalhar e é justamente essa forma que eu identifico o David Gilmour começando a usar ali em meados dos anos 78, 1977, 1979. Então, no final da década de 70, ele foi o primeiro grande guitarrista a pensar o delay dessa forma, colocando a primeira repetição para vir na colcheia pontuada. Estamos pensando um compasso de quatro tempos por compasso. Então, fica aí essas três formas para você pensar o delay e usar de acordo com a sua criatividade, né? Se a gente for olhar o movimento worship, hoje em dia, nós podemos ver que é uma forma muito utilizada nesse contexto. Então, eu vou exemplificar para você aqui agora, para você perceber. Se eu colocar um pouco mais de delay, o nível, vocês vão ver que vai ficar bem mais evidente, olha só. Thank you.